bem-vindos, taurinos aqui no salão, muito obrigado. Somos aqui na segunda quinzena do mês de outubro de 2019. Espero que gostem aqui das nossas previsões e que volte sempre. Vamos saber do amor aí. Será essa segunda quinzena de outubro? Vamos lá, muita energia positiva. Terceira semana, quarta semana. É a carta da raposa e a carta aqui do buquê. Terceira semana aí no amor, taurinos, cuidado aí, taurino em relacionamento, no amor, cuidado aí com pessoas próximas tentando afetar o relacionamento de vocês, viu? Mas no sentido aqui, vocês estão com muita força, vocês estão com muito amor, é um período de muito amor, então vocês vão tirar isso de letra, né? Mais uma carta de alerta. Quarta semana, como eu falei aqui, né? A carta do buquê é uma semana assim, de muita paz, de muito amor, de muita alegria aí, taurino, vivendo em relacionamento aí, viu? Momento também para ver sonhos e projetos de vocês realizados aí, né? Sorte no amor, né? E também aí em planos e projetos de vocês aí, viu? Ok? Trabalho. Ah, muita energia positiva. Terceira semana, quarta semana. Saiu a carta do jardim e a carta aqui, a carta das estrelas. Então, no trabalho para vocês aqui, ó, nessa terceira semana aí, taurino, a carta do jardim, ela fala que vocês são um momento de paz, muita proteção, né? É um momento também de você ter resultado de projetos seus, né? Aquele projeto que você está lutando muito, possa estar entrando dinheiro na vida de vocês aqui, né? Nessa terceira semana de outubro. Outra carta excelente na quarta semana aqui é a carta das estrelas, a carta que traz sorte. Então, um período aí de você, né? De muita sorte e proteção divina em relação ao seu trabalho. Você está com muita energia, você está rodeado de pessoas muito boas assim, no seu trabalho, está fazendo o que você ama. Então, com certeza, possa estar, talvez, uma promoção de você e ganhando extra, entrando dinheiro extra na vida de vocês aí. Para os desempregados de tour aí, possa também estar surgindo uma oportunidade para vocês aí nessa quarta semana de outubro, numa hora que vocês gostam muito de atuar, viu? Saúde. Energia positiva para vocês. Terceira semana, quarta semana. Aí a carta aqui dos pássaros e a carta da chave, né? Terceira semana, carta dos pássaros, taurino, diz que você está numa semana assim, muito comunicativo, rodeado de pessoas amigas e parentes, amigos, né? Então você está vendo um período de muita alegria, de muito amor. Então seu lado espiritual aí está muito, assim, muita força espiritual, né? A mente e o corpo agradecem, né? Tanto que saiu aqui, ó, a carta da chave, que diz que você está também no controle da sua saúde nesse momento. Você está aprendendo a se conhecer mais, a conhecer mais os sinais que o seu corpo está te dando. E você, nesse momento, também está muito disposto e também disposto a estar mantendo sua energia aí, a sua saúde. E com dietas, com exercício, né? E meditação. Então, período também de você estar aí se cuidando mesmo, viu? Então, gostou do nosso vídeo? Deixe seu joinha. É novo no canal, se inscreva. Ative o sininho, que toda vez o YouTube vai notificar você que tiver assuntos relacionados ao seu signo aqui, ok, taurino? Muito obrigado, você sempre.